E eu vou fazer o unboxing do teclado Strafe RGB. Acabou de chegar pra mim, que agora nunca vi um teclado mecânico na minha vida, primeira vez que eu comprei. Ele tá lacradinho. Esse daqui tem o padrão ABNT2 brasileiro. Ele tem um C cedilha, aqui não fala não, mas ele tem um C cedilha. Depois eu vou fazer o review desse teclado. Esse aqui é o teclado antigo que eu uso. Ele é um teclado de membrana. É um teclado da Aerocool Templarius. Excelente teclado, só que mecânico é mecânico, né, cara? E eu vou fazer um unboxing pra vocês. Vou redescer aqui pertinho. Vou tirar ele aqui agora. Vamos lá. Minha primeira impressão, eu vou fazer bem detalhado, falando os pontos positivos e ponto negativo que eu vi ele pela primeira vez. Vou mostrar tudo detalhado, tudo detalhadinho. Os meus unboxings aqui no vídeo, aqui no canal, vai ser tudo detalhado. O máximo detalhado que eu puder fazer, ponto positivo e ponto negativo eu vou fazer mesmo, sem problema nenhum. Certinho? Então aqui a gente tem a caixa dele, certo? A caixa dele, foi a RGB, Nick Shell de vermelho. Aqui em cima tem outras especificações dele. Ó, focou. Isso. Pra quem quiser dar uma paradinha pra ver. Logo da Corsair. Atrás dele aqui tem falando que ele tem compatibilidade com o headset. Eu tenho esse headset aqui, só como é na cor branca. Tem um vídeo dele no canal, se alguém quiser ver. É o headset Void 2.0. O mouse e o teclado. Uma foto do teclado. A caixa é... Caralho, velho, no vídeo eu achei que eles tinham economizado na qualidade da caixa pra fazer o produto menos caro, né? Porque não é barato. Mas não, a caixa é bem bonita. Vamos pro unboxing. Primeiras impressões aqui das teclas, que eu vou mostrar tudo detalhado como eu falei, então eu já vou abrir elas já. Essas aqui são as teclas de revestimento. Aqui, ó. A gente tem o W. E ele é côncavo pra cima, tá vendo aqui, ó? Pra quem vai jogar FPS vai ficar pra cima assim, ó, o dedo, ó. O W. Embaixo dele ele é mais reforçado. Tem o D. Ele é côncavo pra cá. Pra cá, tá vendo? Tem dois D, cara. Não, mentira, esse é o O e esse é o D. Os dois são côncavo pro mesmo lado. Côncavo não, né? Chanfrado. Tem o E. Tem côncavo pra cima. Aqui não dá pra ver direito a letra não, mas com iluminação dá pra ver perfeitinho. Tem o F. Tem o R. E depois nós temos os outro D. Esse já é côncavo pro outro lado, que você pode jogar tanto para FPS quanto para MOBA. Eu vou colocar os dois tipos, porque eu jogo os dois tipos de jogo. Só que eu vou colocar o D de FPS. O A. O W. Ele já é côncavo pra cima, tá vendo aqui, ó? Que esse o dedo faz assim, ó.
Cara, a textura é gostosa pra caramba, velho. Bem resistente. Fiquei de cara, a qualidade é boa pra caramba. Tem o S, mas não é para nenhum lado. Ele tem uma voltinha aqui por dentro, que pro seu dedo madeirense maior, mais. E aqui por último temos uma chavinha. Parece que ela não é não, mas ela é reforçadinha assim, bem fortinha, bem resistente. Você vai pegar a tecla e vai tirar ela. Depois eu vou fazer o... Vou tirar uma tecla para ver. Aqui a gente tem o... descanso de pulso. Ele é texturizado. A espuma dele, eu falando besteira, a borracha dele não é só aqui, é nele tudo. Essa parte aqui também é borracha. Nele todinho, toda uma borracha. Não é... tipo assim, como vai ficar parado o teclado, então a resistência dele é boa. Mas, se você pegar e torcer isso na mão, você vê que ela é bastante maleável. Tá vendo? Só como ele vai ficar apoiado em cima da mesa. E aqui também no cantinho aqui, ó, ele tem borrachas. 2 grips pra ele não escorregar de cá e um de cá. Tem um no meio também. Aqui. Aqui. E aqui. Aqui são as travas dele, ele tem 2, uma de cá e uma de cá. Vai entrar no teclado de baixo pra cima, vai fazer assim. O teclado vai ser... Um box do teclado vai ser detalhado mesmo. Quem tiver com pressa de ver o teclado é só adiantar o vídeo. Tem manuais do Corsair. Nenhum adesivo. O teclado dele veio com adesivo, né, cara? O preço que eu paguei foi R$800. Strife RGB. Um guia rápido. Falando aqui que tem 2 anos de garantia da Corsair. 2 conectores. Aqui ele tem uma porta USB em cima dele. Tem um software que tem que baixar aí, ó. Agora o tecladão, o bichão. Primeira impressão de pegar ele aqui, que ele é pesado. Pra quem tá acostumado a teclado de membrana, eu nunca vi um teclado mecânico, ele é pesadaço. A caixa dele não tem mais nada aqui dentro. Caralho, velho, é bonito pra rachar. Muito lindo, cara, muito lindo. De cara eu vi uma coisa que não me agradou, eu já sabia quando eu comprei, mas agora eu tenho certeza que não me agradou, que é isso aqui, ó. Os 2 conectores dele, que um é do teclado, que você pode até ver aqui, ó. Esse aqui tem um desenhozinho no teclado, tá vendo ali, ó. E esse daqui tem um desenho mostrando que tem uma entrada e uma saída, que vai ser no caso USB. Ó. E esse teclado tem que conectar ele na porta USB 3.0, que não é da cor azul, mas é isso, eu li no manual. E ele, infelizmente, não é Gold and Play, ele não é banhado a ouro. Então esse aqui pode oxidar, sei lá, cara. Um produto premium desse daqui era bem desobrigatório. O cabo não é revestido de nylon, mas a qualidade é excelente. Excelente mesmo. É de primeira. Aqui tem a divisória, bem reforçada, cara. Ó, demais, muito. O cabo dele é reforçadaço. Agora vamos lá, de bater teclado a gente tem uma borracha aqui. O pezinho dele abre na lateral. Ó. Infelizmente o pezinho dele aqui não tem uma borracha. Aqui
outro pezinho, aqui é o encaixe do apoio de punho. Aqui é outro borrachinho. Outro pezinho aqui. Outro grip. Essa identificação dele debaixo dele. Agora o bichão. Vou filmar do outro ângulo pra vocês verem mais melhor. Espera só um minutinho, vai tremer um bocadinho, mas tá tranquilo. À primeira vista, assim, sem nada, ele é um teclado, bem dizer, simples. Muito bonito, tem o logo da Corsair aqui em cima. Deixa eu tirar o plástico para ficar melhor. Isso, garoto! Bonito para caralho! Corsair, parece um cromo. Aqui tá as teclas. Bonitaço, cara. Bonitaço, lindão, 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 lindão. Lateral dele é branco, bonitão. Dá pra você ver o cherry vermelho lá dentro, tá vendo? Que o switch dele é transparente. Em cima dele lisão, a porta USB. Agora vou tirar uma tecla pra gente ver. Deixar essa aqui de baixo. Simples, empurrou, travou, puxa. Essa daqui ela é diferente, tá vendo? Olha lá a qualidade dela. É uma qualidade boa. Só que como as teclas de jogo, que vai ser essas aqui que a gente vai usar, ela é mais reforçada.